Bom dia, pessoal. Tô aqui no banheiro, que acabei de acordar. Meu quarto ainda é desarrumado, são 8h40 da manhã. E eu tô. Vou fazer um pouquinho de bastidores assim de da nossa. Da nossa conquista da Libertadores. Quando eu falo assim da nossa conquista na Libertadores, hoje. 8h34, né? Aqui, ó. 8h34 da manhã, 27 de setembro. Parece que vai jogar contra o Internacional de Porto Alegre daqui a pouco. E essa madrugada, muita ventania, ventania, ventania. Eu acordei algumas vezes. Ontem de noite eu fiz o gelo, fiz o ozônio. Tô com bastante dor no joelho. Mas eu creio que Deus vai honrar, assim como Ele tem honrado. No último momento, Deus vai honrar. E eu tô começando a fazer esses bastidores aqui para mostrar como Deus faz. Como Deus faz. Para daqui a pouco juntar todos os vídeos e poder jogar nas redes sociais aí. Apenas para engrandecer o nome do Senhor e para mostrar para vocês como Deus faz. Mas nós temos que fazer a nossa parte. O pensamento assim, a cada minuto meu pensamento é orar, orar, orar. Deus, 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 Senhor, nos ajuda. Não é fácil, nos ajuda. Mas o mesmo pensamento que eu tenho contra o Internacional, eu tenho quando a gente joga contra um time da Série C ou um amistoso. É o mesmo pensamento. Deus nos ajude, Deus nos capacite, Deus nos ajude, Deus nos capacite. E é isso, assim começamos o dia de fato do principal jogo, o maior jogo da história. Do clube até então. Deus vai prover e faltam 3 jogos para nós, para o Fluminense ser campeão da tão sonhada Libertadores e para eu me tornar tricampeão da Libertadores e 2 vezes campeão dentro do Maracanã. Vai ser para a glória de Deus. Depois nós vamos fazer aí. Vamos honrar o nome de Deus, como a gente sempre faz durante todo dia. Né? Só de respirar já. A gente já vê já o milagre de Deus. Eu sou um milagre. Com o joelho do jeito que eu tô, tá jogando, eu sou um milagre. Um milagre, um milagre, um milagre. Vai dar certo. Nós somos humildes, sim! E essa humildade vai fazer a gente correr! Essa humildade vai fazer a gente se ajudar! Pessoal, são agora 10 horas da manhã e eu tô aqui com meu pai, minha avó e a minha mãe. Tá fazendo o quê, mãe? Uma torta de banana. Que lá ele. Minha mãe tá fazendo uma tortinha de banana aqui. Hoje a concentração vai ser. Nós temos que chegar lá meio-dia e 30 pra 1 hora almoçar, depois concentrar para o jogo de 9h30. Valeu? Então depois eu venho e volto aqui com a. Fazer um vídeo depois chegando na concentração, um pouquinho como é que é os bastidores aí, até nós chegarmos aí nessa tão sonhada conquista da Libertadores com o Flusão. Tamo junto, é pela fé. Então, pessoal, eu tô aqui no hotel já, ó. Agora são 12h30. Horário, a gente. Programação é chegar aqui a 12h30, né? E 1 hora a gente vai almoçar. Agora são 12h39. Daqui a pouco a gente vai almoçar 1 hora da tarde. Estou agora sentado aqui que eu estou lendo um pouquinho. Vou começar a ler um pouquinho a Bíblia aqui. Depois eu almoço, volto, termino meu estudo. Dá uma bela descansada. Lá para as 5h30 temos a preleção para depois ir para a Arena de Guerra, para o Maracanã. Valeu? É isso aí. Vamos aqui, vamos orar bastante. Porque, assim, eu tenho muita fé. E aqui um vídeo posso falar que depois, né? Nós seremos campeões da Libertadores. Eu posso afirmar que nós seremos campeões da Libertadores. Mas a minha afirmação não é uma afirmação baseado humanamente falando, né? Baseado na soberba. Nossa, não vai ser campeão porque. Não, não. Nós seremos campeões e eu consigo entender pela fé. Eu consigo visualizar não com os olhos naturais, mas com os olhos da fé. Nós seremos campeões. Né? Quando eu cheguei aqui no ano passado, eu falei que eu queria ser campeão de tudo, né? E algumas pessoas deram risada.
Mas é porque as pessoas não entendem o poder de Deus, né? Deus é, é Deus que cria tudo do nada. Ele é o Deus que abriu o mar vermelho. Ele é o Deus que capacitou Davi, deu o espírito de ousadia para Davi enfrentar Golias. Então, assim, é pela fé. É pela fé que eu vejo que vai dar certo. Vai dar certo, em nome de Jesus. Vai dar certo. E a gente vai entrar em campo, a gente vai... Vou dar o meu máximo. E eu preciso da capacitação de Deus. Porque se Deus não agir, né? Então eu trabalho, a gente trabalha muito, a gente está orando muito e muita fé. Esse vídeo aqui vai ser importante para muitas pessoas que não têm fé. Né? É muito fácil você ter fé. Opa, vou ter fé, mas eu estou jogando no melhor time. Ô, caramba, não, a gente vai jogar o melhor time contra o pior time. Aí é mais fácil ter uma fé, né? Não, eu tenho fé que eu vou viajar para os Estados Unidos no final do ano. Mas você tem não sei quantos milhões na sua conta. Bom, fé é fácil, né? Agora eu quero ver o cara entender. Não, eu tenho fé que eu vou ser campeão. E você mesmo, quando ninguém espera, quando todo mundo fala que não. É aí que Deus faz. É aí que Deus faz. Então é isso. Vou dar uma descansada aqui, vou morar. Vou buscar um pouquinho. Tamo junto. Pessoal, acabamos de chegar no estádio agora. São 19 horas e 41 minutos, né? 19h41, tô aqui. Vou ter aquele louvorzão logo aí pra ficar bonito o negócio. Que isso, barulho do comercial. Que isso. Ai não, mano. Aí, é isso aí, rapaziada. Vou trocar de roupa agora. Material de trabalho aqui, ó. Jesus já tá lá na frente. Vamos que vamos. Deus vai produzir, vai dar tudo certo em nome de Jesus. Vim pra cá pra esse cantinho aqui. Que eu venho me ungir hoje em nome de Jesus. Uma batalha, né? Uma guerra. Eu vim ungir. Me ungir pra batalha. Espírito Santo, nós estamos juntos. Costumo fazer isso. E um jogo como esse, Maracanã cheio, milhares e milhares de pessoas assistindo o jogo, tantas palavras contrárias, nós precisamos nos ungir, precisamos estar seguro no Altíssimo Deus. Então é isso. Daqui a pouco a gente já vai vencer. E se Deus quiser, eu volto depois do jogo com a vitória na fé. Na fé, pela fé, nós vamos vencer esse jogo. Em nome de Jesus. Vamos junto, rapaziada. Valeu. A gente treina até uma hora contra agora!
Mas pessoal, acabou o jogo agora. 2x2, lutamos muito. Porque eu tenho ido muito abaixo daqui das expectativas, aquilo tecnicamente. Corri, lutei. O time lutou muito. E de verdade, eu acho que o gol do Cano foi o gol da classificação aqui. Muita fé. Eu tava no banco de reserva orando muito, pedindo muito a Deus para nos abençoar, capacitar pra gente fazer o segundo gol, o gol do empate. E o ajeitar o final, a semifinal tá aberta. E eu continuo querendo muito em Deus, que Deus vai fazer, a gente vai ganhar lá. Né? Independente do árbitro, independente de tudo. Glória a Deus por tudo. Time de guerreiro. Vamos que grandes coisas vão acontecer. Eu creio que a gente vai ser campeão. Primeira batalha 2x2. Caio, só acabar aqui e já tô online. Bora, gordinho. Eita porra. Tá ardendo pra cacete essa, hein? É, tá vendo? Tá cobrindo mesmo a parte lateral. Colateral, lateral aqui. Pegando aqui, ó. A cabeça do fogo. Bora, Caio. Bora, gordinho. Fala, pessoal. Boa tarde, hein? Meio-dia 52, 28 de setembro. Tarde pós-jogo, né? Ontem nós jogamos. Jogo muito sacrificante. Principalmente pra mim, assim, senti muita dor. Passei a noite toda com muita dor. Tô aqui com o Odir. Vamos lá, vou botar o homem pra voltar a treinar bem e melhorar essas dores. Isso é muito bom. E voltar porque quarta, provavelmente não vai jogar esse jogo na quarta-feira, né? No sábado, desculpa. Tá pronto aí, 100% pra quarta-feira trazer classificação, que eu não tenho dúvida que a gente vai classificar. É, muitas pessoas podem olhar com os olhos natural, mas eu enxergo com os olhos da fé. Ontem foi a mão de Deus, sabe? Eu poderia ter matado o jogo, e expulsão injusta. Enfim, Deus honrou e Deus esteve conosco a todo momento e conseguimos um resultado positivo. E creio que esse gol do Cano tenha sido o gol do título. E não de soberba, mas com fé. Então estamos aqui pagando o preço porque não é fácil, muito difícil. E a gente está chegando no esgotamento, mas Deus está no controle de tudo. Vai dar tudo certo. Tamo junto. Acabamos de fazer agora aquela velha física, né? Ô, Di, o que a gente fez hoje aí? Hoje nós fizemos aí uma desintoxicação muscular, uma regeneração e trabalhando aí em cima de todas as tensões musculares. Tá? Isso aí. Só relaxamento. É, isso aí. Trabalhar. Até quando não trabalha, tá trabalhando. Pô, Deus é bom. Mistério. Fala, pessoal. Agora são 9h16. Estou aqui conversando com um grande amigo meu, pastor Júnior. Eu estou pedindo ajuda para ele. Eu fico aqui, ó. Tô mal demais, meu irmão. Nunca tive tanta dúvida e medo. Ele tá falando, vamos orar. Deus está no controle. Vamos ganhar lá. E de fato eu tô com muito medo. Hoje, sábado, depois do jogo, tá? Porque no jogo do Internacional de Porto Alegre ali, eu tô assim, bem medo. O medo paralisa, o medo é ausência de fé. E pra todo mundo ver que realmente a gente tem as lutas no diário. Todo mundo vê que não é fácil. De fato, quando a gente tem um propósito na nossa vida assim, a gente tem que todos os dias, a gente tem que lutar com ele. Mas vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Fala, pessoal, bom dia. Hoje, segunda-feira. Segunda-feira, dia 2 de outubro. Olha aí.
segunda-feira, 2 de outubro. A gente vai viajar daqui a pouco, a gente vai treinar, né? Depois a gente vai viajar pra Porto Alegre, pra decisão, né? E hoje foi um dia assim, já acordei de manhã, fiz a mentoria com um grande amigo meu e pastor também, Carlos Ribas. Daqui a pouco o pastor Júnior tá vindo aqui, o bispo Júnior, aqui em casa. Nós vamos orar um pouquinho, porque eu tenho enfrentado muito o medo, né? E o medo, ele paralisa. Mas eu tenho fé. E essa guerra diária que eu travo com medo, que eu luto com medo, eu tenho vencido a cada dia, mas a cada dia eu tenho que travar essa luta. Né? Não é fácil. E mesmo eu tendo certeza da vitória, às vezes o inimigo ele faz com que você tenha um pouquinho de medo, e medo é a ausência de fé. E o medo paralisa. E eu tenho fé suficiente para dizer que nós seremos campeões da Libertadores para a glória de Cristo Jesus. É porque... para a glória dele, porque quem honra é ele, quem capacita é ele. E pela fé, eu coloquei aqui, ó. Flusão, campeão da Libertadores. É pela fé, gente. É pela fé mesmo. E pela fé eu vou fazer isso aqui, ó. Isso é um ato de fé profético. Pela fé. Pela fé. Campeão! Isso aqui é pela fé. Pela fé. Em nome de Jesus, nós seremos campeões. Em nome de Jesus, nós seremos campeões para a glória de Deus. É pela fé. Isso é um ato profético. A Roberta falou comigo, a minha esposa falou assim, não, vai lá, levanta a taça lá. Se imagina levantando a taça de campeão mais uma vez. Fazendo história no Fluminense. Vai lá, vai lá. Então, assim, eu tenho sentido muitas dores, né? E, às vezes, as dores fazem com que o cérebro acaba falando assim, opa, você tem que parar, cara, calma. Olha aí, ó, como é que tá o corpo aqui, calma. Começa, o cérebro começa a passar situações pra você. Aí você começa a entrar em campo, tem medo. Justamente pra quê? Pra parar, porque eu tenho 40 anos de idade, muitas dores no joelho, às vezes dor nas costas, né? Mas eu não vou parar, não vou parar. Antes de alcançar a promessa que Deus tem para mim. O propósito. Aí depois sim, quando acabar aqui, opa, cansei minha promessa. Aí a gente vai começar uma outra história. Uma outra história que Deus já preparou para mim e para você que está me assistindo também. Então é isso. É um ato profético. Está aqui, ó. Um ato profético. Aqui. Já venci com o Palmeiras, bênção na minha vida, agora é hora de vencer com o Fluminense, sempre para a glória de Deus, e vai dar tudo certo, em nome de Jesus, que o leão da tribo de Judá, oh glórias, vai dar tudo certo, a gente vai viajar, vai voltar com essa classificação, em nome de Jesus. É difícil, mas nós temos que ter um espírito de ousadia, assim como Davi, quando foi enfrentar o gigante, ele falou, o quê? É ruim? Não. Eu vou em nome de Deus dos exércitos, vamos que vamos, vamos que vamos. Então, vamos lá enfrentar Golias, assim como Davi, e trazer essa vitória para o Rio de Janeiro, em nome de Jesus. Tamo junto, pessoal. Pessoal, a gente está aqui no avião. E abri a Bíblia aqui agora, engraçado. Aí a Bíblia, aí eu fiz assim para abrir. Aí ó. Tá escrito: Pai, te desejo a fé de Abraão. Luke. O Luke tinha mandado para mim isso aqui, Dia dos Pais. Tá aqui na minha Bíblia. É isso aí. A fé de Abraão, que a gente vai lá conquistar em nome de Jesus essa vitória. Vou estar classificado para a final, para a glória de Deus. Tamo junto. Estamos saindo agora de uma fusão, né? Rapaz, é todo mundo aí, ó. Thiago Santos aqui também. Vai vencer o ganho aqui, ó. A torcida tá todo mundo ali. Isso aqui eu vou postar para depois que a gente for campeão. Entendeu? Em nome de Jesus. Olha o Lima aí, ó. Saiu lá do Ceará para ser campeão da Libertadores. Oh, glória! Vai pingar, Olha lá, rapaziada. Olha lá. Pessoal, estamos indo agora
avião, destino Porto Alegre com o Samuel. Samuel! Glórias! Vai dar tudo certo, né? Vamos que vamos, rapaziada. Uma glória eterna. Deus é perfeito. Vamos que vamos. Isso aí, pessoal, lá o Beira Rio, né? O estádio que nós vamos vencer amanhã e vamos classificar para a final. Em nome de Jesus, estou aqui no avião já profetizando e pela fé declarando a nossa vitória em nome de Jesus. Tamo junto. Estamos chegando. É, pessoal, estamos aqui chegando para treinar. Aquele vagabundo, louco. Grêmio Futebol Porto Alegre. É sempre aí. A gente vai treinar hoje aqui no CT do Grêmio, né? Tricolor Gaúcho, Tricolor Carioca, vai treinar no CT do Tricolor Gaúcho, é isso aí mesmo. E pegar um pouquinho dessa parte copeira do Grêmio, né? A gente tá chegando aqui agora, hoje, vou mostrar pra vocês aqui. De outubro, são 3 horas e 52 minutos. E é isso, vamos treinar. Amanhã, grande dia, né? O dia na qual nós vamos nos classificar para a final da Libertadores. E eu falo isso pela fé, em nome de Jesus. Tamo junto, vamos treinar, vamos trabalhar. Fala pessoal, hoje dia. Cadê? 4 de outubro, 10 horas da manhã, acordamos já tem uns 30 minutos, acordamos porque eu, meu garoto dormiu comigo, moleque, vou abraçadinho. Hoje é dia de quê, filho? De jogo. E vitória de quem? Vitória Fluminense. Oh, glórias! Isso aqui é ato profético, a gente tá aqui profetizando de que vai dar tudo certo. A gente sonha, a gente profetiza e Deus nos capacita para realizar. Essa noite nós venceremos e faremos história aqui no Beira Rio. Em nome de Jesus, é pela fé. Vamos que vamos! Aí pessoal, são 10 e... Eu acabei de fazer um vídeo. Quantas horas, Leandro? Deixa eu ver o telefone meu aqui. São 10 e 8 da manhã, eu tô aqui com o André. O André tá emocionado, né, André? É, muita emoção. Há 4 anos atrás eu estava no Vasco passando fome e hoje, né, estou aqui numa semifinal da Libertadores. E vamos para a final. Amém. E vamos ser campeões, em nome de Jesus. Amém. Vamos fazer uma massagem aqui agora, pessoal. E depois do título vocês vão ver isso aí, os bastidores de fusão. Agora, 10 horas da manhã, vou fazer uma massagem, que eu amanheci, estou com as costas doloridas. Choveu muito essa madrugada, muito vento. Mas é isso aí. Deus é maravilhoso. Deus vai nos honrar, ou melhor, já está honrando e já está provendo. É pela fé. É pela fé. Vamos que vamos. Seremos campeões. Em cima da guerra, nós temos que estar todo mundo junto pra caralho. Isso aí. Sabe por quê? Porque quando o Felipe errar, o Cássio vai estar junto e vai roubar a porra da bola. Tá entendendo? Que na hora que o Germão chutar e bater na trave, o Guga vai fazer o gol. Então tá todo mundo junto, guerreando. E junto quer dizer com o banco de reserva também. Tá ligado? É o banco de reserva também. Hoje a gente vai entrar nessa porra e vai fazer história. História! Mas pra isso a gente tá correndo. Isso aí, cara! Isso aí! Da América! À frente, André recebe pela meia direita, vai subindo o Fluminense, bota velocidade, André, que a gente chega lá, olha o tapa do Cano lá pro lado direito, aí, Johnny Gonzalez, pro Cano, gol! É do enorme Fluminense!
preciso! Precisa apenas de uma bola! Eu falei, a vitória, ela é pela fé! Vou falar com vocês, a vitória pela fé dói, é dolorido pra caramba! Mas é vitória! É vitória! Vamos buscar o resultado! Eu falei, eu profetizei! A glória é toda de Cristo Jesus! Fluminense, mais uma final! Glórias a Deus, vamos! Vamos! Na hora que a gente voltou pro segundo tempo, que eu fiquei mais alguns minutos aqui, e eu fiquei de joelho um bom tempo ali, apesar de estar com joelho. Eu fiquei de joelho um bom tempo ali, intercedendo e orando a Deus, sabe? E eu fiz uma prova com Deus, falei, Senhor, a vitória pela fé, porque é muito fácil quando a gente está vendo as coisas, né? A gente está vendo ali, pô, caramba, 2x0, 3x0 é mole. Mas pela fé é difícil, dói. É dolorido pra caramba. Eu falei com o Lelê, no jogo lá a gente vai empatar o jogo e lá a gente ganha. Foi, não foi? Ele falou assim, você falou, mas não é pela fé. É pela fé mesmo. A poder nossa palavra, é pela fé. E eu falei assim, não, que a gente fez. O Valência perdeu o gol, o Ganso falou assim, a gente vai ganhar. Quando foi, Ganso? A gente vai ganhar, tentando dar lambreta e tudo, toda a falação, a gente quer trabalhando e correndo atrás do nosso objetivo, que é ganhar o jogo. E eu falei com Deus, Senhor, se o Senhor nos abençoar de tal forma que a gente vira o jogo, eu vou pedir licença e eu vou fazer um agradecimento, respeitando a religião de cada um, mas eu vou fazer um agradecimento. Então eu vou me ajoelhar e fazer um agradecimento a Deus, tá, gente? Senhor Deus, nosso Pai, eu estou aqui apenas para te agradecer por esse momento. Nós sabemos que a glória é toda tua e sabemos que o teu Espírito Santo nos capacitou de tal forma que pudéssemos vencer esse jogo. Respeitamos a religião de cada um, a fé de cada um, mas eu quero agradecer ao Senhor Jesus. Muito obrigado. Que a gente possa voltar em paz e segurança para as nossas casas. Em nome de Jesus. Que a gente possa aproveitar esse momento até o 4 de novembro. Em nome de Jesus. Amém. Olha aí, filhão. Tô com o Luque aqui no quarto. Daqui a pouco a Roberta tá chegando aqui. A Hulk foi lá na casa do pai dela pegar as malas. Que a gente daqui a pouco a gente tá voltando pro Rio de Janeiro. E como eu tenho falado aqui nos vídeos bastidores, né? É pela fé. Profetizando. Assim, palavras proféticas, atos proféticos. Muito Jesus, né, cara? Muito Jesus, gente. Estamos aqui. Daqui a pouco a gente vai voltar para nossa casa. Mas muito grato a Deus, assim. Deus é perfeito. Hoje esse jogo foi, de fato, uma vitória na fé. O Fluminense virou o jogo muito na fé. Quando todos não tinham fé, e a grande maioria, não todos, a grande maioria, o Senhor foi lá e fez. Quero dizer que Deus é mestre em criar tudo do nada, do zero. E foi assim, aos 80 minutos estava 1x0 para o Inter, 87 já estava 2x1 para o Fluminense. Glória a Deus, vamos voltar para o Rio. Agora conseguimos chegar na tão sonhada final da Libertadores, dia 4 de novembro, na nossa casa, no Maracanã. Aí não sabemos se vai ser contra o Palmeiras, né, ou contra o Boca Júnior. Mas, pela fé, independente de quem vier, nós seremos campeões. E a glória vai ser toda para Cristo Jesus. Tamo junto. Aí, pessoal, são 4 e pouca da manhã agora. Nem dormimos. E estamos aqui no busão, aqui chegando no avião. Daqui a pouco estaremos embarcando de volta para a cidade maravilhosa. Com a classificação, graças a Jesus e ao milagre de Jesus. Ô, glória, tamo junto. Aí, ó, filmar um pouquinho pra vocês a viagem aí. Ei! Ó o busão aí, rapaziada. Busão, pra onde levar? Busão, ó. É o sonho, é o cansaço. Ó o avião que vai nos levar aí, ó. Na graça, nas asas do papai. Glórias. Vamos que vamos. Fala, pessoal. Bom, agora são 1h18. E cheguei em casa agora, surpresa, minha mãe aqui. É, não é? É. Com certeza. E meu pai também, ó. Tamo juntos. Com a armadura, coisa linda, todo mundo contente.
Isso aí, rapaziada. Eu falo que é pela fé que nós seremos campeões, né? A palavra profética, nós seremos campeões. Então, um pouquinho de vocês, minha avó tá ali, ó. Mãe. O Luke veio de viagem, meu amor. O Luke veio de viagem, tá aqui. Opa! Vitória! Tá dormindo aqui, Vitória Fluminense! Glória a Deus! O Lucão aqui tá passando a televisão lá, que aconteceu no jogo ontem. E é isso. Agora é se preparar para o dia 4 de novembro. Vai dar tudo certo. Seremos campeões, em nome de Jesus. História.